もある。Pelo menos andei um trecho aqui pra me ver como é que tava a estrada, né? Buraquinho. Aqui tá horrível. Olha. Esse trecho aqui tá ruim, mano. E bem de boa. Olha. Tá bem que é. Tô descendo, apesar que pra subir também subir de boa. Pronto, agora estradinha tá de boa. Vamos embora. Precisando é lavar a motoca, isso que eu tô precisando. Já tava suja. Agora piorou. O lugar aqui é top, é, viu? Cara, e a Fazenda Esperança que é bonita, mano. Então esse cara que atendeu ali, gente boa. Tem que comprar um esquema lá pra passar na GoPro 5, cara. Borracha dela. Essa proteção que ela tem de borracha aqui tá tudo. Tá grudento, mano. Eu vi um vídeo do cara lá falando pra comprar o. Acho que é Cif. Passar ou comprar. Olha que da hora. Nossa, né? Thank you.
Bora. Tá piscando, tá gravando. Estrada Municipal do Taquaral. Ela começa a acelerar a motoca, fica agora a próxima vez que eu vir pra essas bandas aqui vai ser pra mim ir na Pedra Grande do Gomeral. Deus quiser. Cara, e aqui não é tão longe, o celular fica sem área, mano. Expandi mais. O celular meu dá claro. Fica sem área. Tá lá só brincando na água. Balaio da Roça. Eu usava o adaptador de microfone aqui na GoPro Hero 5. Aí fui e comprei um pra me usar com a 11. Agora eu peguei o da 5 pra colocar aqui no suportinho da 11 e travou legalzinho. Porque esse outro que eu comprei pra colocar nele aqui, ele fica meio solto. Esse aqui encaixou melhor, cara. Vou deixar ele agora aqui na 11 e vou começar a usar o da que eu tava usando na 11, põe na 5. Eu
Peguei a GoPro 11 porque acabou a bateria lá da que eu tava gravando com a SJ5000. Aí é, acabou a bateria, eu troquei, a bateria durou belezinha. Eu troquei a bateria, elogiei que a bateria fazia tempo que tava lá, fazia tempo que eu não usava e a bateria tava de boa. Coloquei a outra aqui, começou a desligar, eu já peguei a GoPro 11, coloquei aqui pra gravar. Motoca tá suja, né? Caramba, tentei pegar a estradinha lá de novo pra ver nos pilões lá, pra ver como é que tava, mas foi no lugar lá, porteira. Tinha que passar uma porteira lá e cheio de gado lá, rapaz. Eu voltei. Como é que o cara falou que pra baixo da estrada tava pior? Falei o quê? Basta voltar. Esses dias eu vi lá dos pilões sair aqui, ó. Ó, aprovado o Super Tigre, ficou top. Horas da tarde. Aqui também tem uma vista bonita, cara. A famosa descida do bambuzeiro. Pra ver a basílica aqui, ó. Proibido ultrapassar. Aqui a maioria dos trechos aqui é proibido ultrapassar. Muita curva. Aqui dá, ó. Pode.
estrada que é perigosa. Verãozão, final de semana, tem bastante gente pro Ribeirão aqui, né? Os caras chapam o coco, vai embora igual um louco, né? Aconteceu vários acidentes aqui nessa estrada. Perigo. Pode cortar aqui, ó, ultrapassar. Hotel Sete Lagos. Agora já tá mais de boa o solzinho, cara. Reservas da Figueira, isso? Aqui é um cemitério.
tutta Lombardia, ah, tutta pagata. Cuidado. Direita aqui, vai lá pro... sai lá no Potinho, por onde que eu vim. Outra vez que eu vim pras pedrinhas, fiz isso. Mas hoje eu não vou fazer isso não. Hoje eu vou que debruzo, ó, pro Guará mesmo. BS. Caldeirão. Cortar por aqui, né? Já corta um caminho. Lombada em cima da outra e tudo apagado. Cuidado, escola. Vendo, mas tem um monte de gente que não sabe nem que é seta, cara. Um tiozinho
foi pra lá, foi pra cá e nada de seta, cara. Senhor, já experiente, já deve dirigir uns 50 anos. Não sabe que é seta, cara. Impressionante, viu? Brasileiro é falar pra você, cara. Radarzito. Tive de fazer uma estrada aqui, ó. Pegar a direita que já saía lá. Aqui, ó. Saía quase lá parecida, velho. Dava pra fazer, viu? Basta querer. Deixa eu ver. A mão tava livre pra dizer que o cara tá lá na esquerda. Custa jogar um pouquinho para a direita. Vê a moto vindo, você joga um pouquinho. Motoca passa de boa, mas não sei o que acontece, cara. Arzinho aqui, ó. E é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui.